Gravação do canal acabou de chegar. Esse é meu brinquedinho novo e eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que eu fiz ele uma super produção com um estilo de vídeo diferente que vocês estão acostumados a ver no meu canal. E se você gostou, já deixe seu like e se inscreva no canal para vocês não perderem nenhum vídeo que eu trago aqui neste canal. E foi isso. Valeu, falou e fui!